Contra todo o mal conjurado do inferno. Toda a perversidade produzida pela humanidade, nós enviaremos a eles. Só você. Estripar e lacerar até o fim. Temos que rezar agora, irmãos. Rezar que ele nos observe. Por favor, alguém, se estiver ouvindo, se estiver aí fora. Tentando adquirir o sinal do sacerdote infernal. Quase 60% do nosso planeta foi consumido pelos invasores. Captamos o sinal do sacerdote infernal. Algo está marcado, mas o sinal não vai aguentar muito tempo. Pois é eles que lhes temem, não o homem. Ou exércitos, eles temem a marca da fé.
protegida! Você não pode... Reduzida em 36,8%. Restam dois sacerdotes infernais.
pacificação da Terra é um passo muito necessário para um amanhã melhor. Graças à iniciativa Fusão Infernal da UAC, a humanidade atingirá seu potencial máximo.
agradecer pelo seu apoio. Sejam todos bem-vindos, irmãos e irmãs. A UAC gostaria de agradecer pelo seu apoio. Continua.
mesmo.